Eu sou o Dr. Antônio Casselli e eu sou médico especialista em cirurgia vascular e angiologia. Aqui você está no melhor canal sobre má circulação, sobre trombose, sobre embolia. E se você se interessa por esses assuntos, se inscreve, ativa o sininho para você ser notificado de todas as novidades que acontecem por aqui. E não esquece também de deixar aquele like, clica aí no gostei, dá aquela curtida, deixa aquele joinha. Hoje a gente fez esse vídeo baseado na seguinte pergunta que a nossa equipe selecionou aí nos comentários. Pode usar meias quem está com trombose? Primeira coisa é a gente entender para que servem as meias de compressão. Como que elas funcionam essas meias elásticas, as meias antitrombos? Qual que é o princípio por detrás de usar essas meias? Vou pegar um exemplo aqui para você entender, vai ser bem ilustrativo, aqui eu tenho uma que vai até a coxa. Que é aquela meia sete oitavos, e aqui eu tenho uma meia três quartos. As meias são elásticas, ou seja, se eu puxar elas, elas funcionam como um elástico. Então, tem uma energia aqui, ó, acumulada nesse elástico. Tudo bem até então? Qual que é a função desses dispositivos? É transferir a energia elástica contida no material elástico que foi feito, aquele produto para o músculo da nossa panturrilha. A nossa panturrilha tem o um músculo gastrocnêmio medial, gastrocnêmio lateral, os músculos soleares. A cada contração e relaxamento desses músculos, eles apertam as veias da perna e impulsionam o sangue de volta para o coração. Então esses dispositivos, como eu te mostrei as meias ou até os outros dispositivos como as bandagens as faixas, as ataduras elásticas, esses dispositivos transferem essa energia elástica do material para que o nosso segundo coração, os músculos da nossa panturrilha, que bombeiam o sangue nas nossas pernas, por isso que eles são conhecidos como nosso segundo coração ou como coração das nossas pernas, para que a cada contração Desse dispositivo, desse grupamento muscular, ele consiga o que? A gente consiga bombear mais sangue, a gente consiga melhorar o retorno venoso nas veias da nossa perna e combater a má circulação. Sangue parado nas pernas é igual um leite parado, o leite parado forma aquela nata. O sangue parado nas pernas forma coágulos, trombos. Então, esses dispositivos, como a meia de compressão, servem para melhorar a circulação nas veias da perna. Então, você deve estar pensando assim, tá, Antônio, mas então, se já teve trombose, a circulação ficou ruim, não precisa mais da meia. Não, mas espera aí, não era para eu estar usando antes de ter a trombose para não ter a trombose me proteger. Então, na trombose eu não vou usar. Não, gente, esse raciocínio está errado. A meia ela tem vários formatos, tamanhos, compressões, para quê? Para a gente poder atender diversos públicos. Quem não tem trombose, a gente usa a meia para quê? Para prevenir, para melhorar a circulação e não chegar nesse desfecho que é a trombose. Tudo bem? Agora, para quem já está com trombose, a meia serve também. Quem está com trombose é recomendado usar a meia. Por quê? Porque ela ajuda a pessoa a melhorar depressa. Existe uma coisa que a gente chama de síndrome pós-trombótica. Se a pessoa não se cuidar, 80% das pessoas vão desenvolver essa síndrome. Mas o que é ela? Vou tentar te explicar. Imagina que formou um trombo, um coágulo dentro da veia. Esse coágulo, imagina como se ele fosse uma pedra. Uma pedra é o quê? Caracaxenta. Então, esse trombo fica ali dentro da veia, fazendo o quê? Machucando aquela veia. Imagina quando você se corta. Não fica uma cicatriz o resto da vida, uma marca ali que foi teve um machucado ali, por exemplo, quem opera. não é quem corta a barriga para operar, quem coloca o silicone, ou faz uma plástica na barriga, fica aquela cicatriz. Por mais que fique discreto, você consegue enxergar que teve uma marca ali. Então, a trombose é a mesma coisa. Esse trombo, ele machuca aquelas veias, ele deixa Cicatrizes, sequelas nas veias para o resto da vida. Essas cicatrizes, essas sequelas podem ser tão intensas, ou seja, esse trombo pode deformar tanto a veia que ela passa a funcionar mal. Mesmo que você faça exame e não ache mais trombo ali, o trombo tenha sido resolvido pelo tratamento, o trombo sumiu dali, foi tratado, foi curado, foi resolvido, a veia pode ficar com cicatrizes, com sequelas. Para o resto da vida. É isso que é a síndrome pós-trombótica. É por isso que quem já teve a trombose faz o exame, não tem trombo ali, mas a pessoa sente a perna inchada, a perna pesada, a perna cansada, dolorida para o resto da vida. Por quê? Porque essas sequelas foram demais, foram muito graves e ficaram causando a má circulação ali mesmo com o trombo curado. Então, essa síndrome pós-trombótica é uma sequela tardia da trombose, aonde fica com má circulação e a perna com o tempo vai ficando inchada, escura, inclusive pode até aparecer feridas, úlceras naquela perna por conta de tão grave que se torna a má circulação. Então as meias para quem está tendo uma trombose, quem está no decurso de um tratamento, elas são úteis para quê? Para diminuir o risco de uma síndrome pós-trombótica. Então quem tem trombose é recomendado que use a meia. Quem não tem trombose é recomendado que use. Por quê? Porque não são as mesmas meias. Existem meias 3 quartos, 7 oitavos, 3 quartos vai até o joelho, sete oitavos vai até a coxa, a meia calça vai até a cintura todas essas meias, essas três que eu te falei, até o joelho até a coxa a meia calça, elas têm mais três compressões diferentes, leve ou suave compressão, média compressão, alta compressão, e existem casos também de altíssima compressão, ou seja, dependendo do tamanho, da altura e da compressão, eu nem te falei do tamanho ainda, na é verdade, o tamanho também é igual roupa, PM e G de pequeno, M de médio, G de grande. Então, tudo isso vai interferir para eu ter um efeito desejado. Talvez, para uma pessoa que quer só prevenção, eu vá usar um tipo de meia, um tipo de dispositivo. Talvez, para pessoas que estão em tratamento de uma trombose, eu vá usar outro tipo, numa altura, numa compressão e um tamanho diferente. Para aquela pessoa que já tem a síndrome pós-trombótica, ou seja, ela já está no estágio tardio, onde ela ficou com sequelas, a trombose, eu vou usar uma meia diferente. Então, quem não tem trombose deve usar a meia. Para quem tem trombose, também é recomendado. E para quem já passou por isso e às vezes ficou com sequelas, também tem indicação. Tá, Antônio? Mas então quer dizer que todo mundo usa meia, então eu vou correndo ali, ô oh, moço me dá uma meiazinha aí para eu colocar na perna. Não, gente, nem todo mundo pode usar meia. Para quem tem doença nas artérias, veia é uma coisa, artéria é outra coisa. Se você está perdido, a artéria é aquele vaso sanguíneo que sai do coração e leva sangue para a perna. A veia é aquele vaso sanguíneo que vem da perna e devolve esse sangue para o coração. A artéria Veia daí a circulação vai circulando o sangue. Então, para quem tem doença na artéria, pensa o que a artéria faz? Ela traz o sangue do coração para a perna. Se ela está doente, você aperta ela, você vai diminuir a oferta de sangue para a perna, ou seja, você vai piorar a circulação nas artérias. Agora, se a pessoa tem artérias normais, as meias não vão prejudicar em nada, pelo contrário, elas vão ajudar as veias a devolver aquele sangue para o coração, a fazer o retorno venoso, a combater a má circulação. Por quê? Porque ela dá mais energia para o nosso segundo coração. Então, nem todo mundo pode usar meia. Quem tem doença nas artérias, provavelmente vai se prejudicar usar as meias. Tá, Antônio? Mas então. É só eu chegar na loja, moço, me dá uma meia aí que eu quero prevenir. Nunca tive trombose, tá? Me dá aquela que é a boa aí. Não, a meia também ela é igual uma roupa. Se você pega a meia emprestada com a sua mãe, com sua irmã, com seu colega de trabalho, com a sua amiga que fez a plástica e você quer fazer a mesma a plástica com o mesmo cirurgião dela, talvez a meia sirva para você e faça o efeito desejado. Talvez não. É igual uma blusa. Você pega uma blusa, tem três chances. Ela ficar boa, bonita, caimento legal, ficar excelente para você. Só que ela pode ficar apertadinha. Imagina, um cara bombadão com a blusinha baby look não vai ficar legal. Imagina você pegar aquela blusa que vai ficar com uma sacola. A manga dela termina aqui no meio do braço também, não vai ficar legal. Da mesma forma, a meia de compressão, ela tem que ser aquela com as especificações Adequadas para você. Ou seja, ela tem que ter o tamanho PMG. Ela tem que ter a altura 3 quartos, 7 oitavos, meia calça e a compressão. Leve ou suave, média ou alta ou altíssima compressão para o seu caso. Ela tem que ser o que? Adequada para você. A meia tem que ser então orientada prescrita por um profissional habilitado preferencialmente um médico de acordo com a sua necessidade é para prevenção durante um voo durante uma cirurgia é para tratar uma trombose mas é uma trombose aonde na panturrilha na coxa uma trombose grave um trombo pequeno um trombo grande gente nem toda trombose é igual aí ah, eu tive uma trombose tá em qual veia na femoral na poplitea na tibial na fibular na safena qual tamanho desse trombo. O trombo fecha a veia toda, ele ocupa só metade da veia. Será que você é uma pessoa com 50 anos, com 60, com 90 ou com 20, 30 anos? Tudo isso interfere na nossa escolha da meia, da altura da compressão e do tamanho adequado delas. Então o ideal é o que? Para você achar para você usar uma meia que vai te ajudar. Entre, né? Você usar uma meia que não faz efeito nenhum. Que prejudica a sua circulação, o que de fato te ajuda, você vai precisar de auxílio de um profissional habilitado que vai te examinar e ver também se você não vai se prejudicar, se essa meia não vai fazer mal, por exemplo, para as suas artérias. Então, para responder a sua pergunta, pode usar meias quem está com trombose? Deve, para diminuir o risco da pessoa desenvolver uma síndrome pós-trombótica, para ela poder de fato melhorar ficar boa, se recuperar mais rápido, se recuperar e ficar boa logo a meia sim é indicada para quem está fazendo o um tratamento, para quem está com uma trombose, para quem está no decurso do tratamento da doença só que tem que ser a meia adequada. Se você gosta desses assuntos sobre circulação, trombose, embolia, se inscreve, ativa o sininho, deixa aquele like, dá aquela curtida e se você não quer passar por nada disso, quer entender como que você pode cuidar da sua circulação para não ter uma trombose, uma embolia para você de fato não ter uma má circulação? O protocolo antitrombose é o nosso programa avançado. Lá eu vou te entregar um método, um passo a passo, um plano de ação aonde você vai colocar em prática um roteiro para você seguir. Onde você vai ter certeza que você está fazendo tudo o que está ao seu alcance para diminuir o seu risco de ter uma trombose, uma embolia, para poder melhorar, e melhorar a sua circulação e combater a má circulação, para você não precisar passar por nada disso. O link está na descrição desse vídeo. Clica e conhece um pouco do protocolo antitrombose. Ele é para três tipos de pessoas. Primeiro, quem está no tratamento, durante o tratamento de uma trombose, quer melhorar logo, quer Ajudar a circulação, melhorar a má circulação e se recuperar depressa, serve para quem já teve trombose e não quer passar por isso de novo. Aquela angústia, aquela apreensão de ter de novo, aquela má circulação, aquele medo: não sei se eu vou melhorar, se eu vou perder a perna, se eu vou ficar com uma falta de ar, ter uma embolia. E para quem não passou por nada disso, não está com trombose, não teve trombose, mas não quer passar por isso. Para quem não quer, de forma alguma, Passar por essa experiência. Então, se você é uma dessas pessoas, procura na descrição desse vídeo um link e conheça o nosso programa avançado, que é o Protocolo Anti Trombose. Ficou com alguma dúvida, quer dar alguns, alguma sugestão para os próximos vídeos, fazer algum comentário pertinente, deixa para mim. Aqui embaixo nesse vídeo, tem a aba ali dos comentários, escreve para mim o que é que você está achando do canal, o que é está que passando aí do outro lado, ou deixa também a sua dúvida para a gente responder nos próximos vídeos. Eu te espero, até logo!